anjo do céu que trouxe pra mim. Olá, gamers! Neste mês, nossa equipe desafiou um pessoal cheio de reggae na veia para uma disputa emocionante. E aí, galera da PC Gamer, beleza? Isso aqui é o clã do Maskavo. Viemos aqui para um desafio multiplayer com a galera da PC Gamer. Vamos ter um combate daqui a pouco, o bicho vai pegar, vai ter muita porrada aqui. Eu sou o King, toco bateria na banda. Eu sou Prata, eu toco guitarra. Marceleza, vocal. E eu sou o Bruno e toco baixo. E aí estão os desafiantes. Você, bem, oh meu bem, não chore não, vou cantar pra você. E para defender a PC Gamer Brasil, e o combate tem início. De um lado, a galera expert em games, do outro, o clã mais louco do planeta. O nervosismo é extremo, ninguém consegue tirar o olho do monitor. Game over, mas quem venceu? Estávamos aqui com mais um combate alucinante contra a galera da redação. Foi muito bom, mas deu tudo empate e descobrimos que o mal vence o bem. Mas a gente volta para reverter essa situação na próxima. É, tem que marcar mais um revanche aí, não? A galera mandou bem, a galera mandou bem. Já tá marcada a parada, então. É, beleza, já tá novo desafio lançado. Não chore, não vou cantar.